Fala pra gente, cara, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje nós viemos trazer pra vocês o nosso especial de 100 mil inscritos. Essa semana inteira vai ser só coisa da gente com vocês, a gente contando um pouco mais sobre a gente. Bem natiz inscrito. Isso! Mesmo. E mais cedo saiu um vídeo muito, muito interessante, que a gente contou uma novidade gigantesca no canal. Não perca, a gente vai deixar em casa, a gente vai deixar no comentário fixado, a gente vai deixar na descrição, então vai lá. Vai lá. É a maior novidade que a gente já preparou pra vocês e agora a gente vai finalmente fazer aquele especial que vocês estavam cobrando tanto dos 100 mil inscritos, de reagir à opinião não popular de vocês, né? Que tipo assim, a gente já fez vários unpopular opinions nossos, mas agora a gente vai reagir de vocês e ver se a gente tem a mesma opinião. A gente vai falar se a gente concorda, se a gente discorda. E a gente separou algumas aqui e vamos começar. Sim. Gente, a gente separou as melhores, vocês mandaram coisa demais. A gente separou aquelas que a gente queria falar no vídeo, tá? Então não leve pessoal se a sua não estiver no meio, tá? Pelo amor de Deus. É, a gente nem reparou, porque é tanta coisa. É tanta coisa, tanta opinião. Sim, então vamos lá. A gente vai ser o mais sincera possível, se a gente concorda ou discorda. Vambora. A Big 3 deveria mudar e tirar a JYP e a YG e colocar a Big Hit e a empresa do Psy. Você concorda ou discorda? Eu discordo. Eu discordo. Tá. Porque a questão de Big 3 não é questão de dinheiro, é questão não, de legado. É questão de legado. Infelizmente, a gente odeia a SM, a gente odeia a YG, a gente odeia até a JYP, que é a menos pior, mas é legado. O que elas fizeram pelo K-pop não é um BTS, uma Hyunae e Dom, porque o Psy é ótimo, que vai desfazer, entendeu? Eu acho que no futuro... Sim! No futuro, isso é super válido. Sim. Quando a empresa do Psy Up Nation tiver um legado, quando a Big Hit tiver um legado, realmente, aí sim. Exatamente. Legado que eu digo, porque às vezes o BTS mudou a história do K-pop, sim, gente. Só que eu tô falando um legado mesmo de um corpo de trabalho com vários, com vários artistas que mudaram a história do K-pop. Exatamente. Entendeu? Essa é a questão. São vários, é um corpo de artistas e não um artista só. Entendeu? Sim. Então, papo de daqui a 10, 15, 20 anos, talvez a gente veja outra Big 3. Não tenha nenhuma dessas que a gente tá acostumado desses últimos 20 anos. Pode ser que seja Up Nation, é, Big Hit e alguma outra. E alguma outra que nem chegou. Que mas nem chegou por ainda. Agora, Big 3 ainda é a Big 3, infelizmente. A IZ*ONE teve o melhor debut de 2018 e não tem como negar o talento dessas 12 pessoas. Sim, eu concordo. Eu concordo. Foi o melhor debut feminino de 2018, sim. Calou a boca de todo mundo. Incrível. Sim. Outro nível de debut. Ela, igual eu falo, elas calaram a boca de todo mundo que desacreditou do grupo, apesar de ter todas as controvérsias ao redor do grupo. Calou a boca. São muito especiais as meninas. Existem grupos de empresas pequenas que são melhores artisticamente que alguns grupos da Big 3. Com certeza. Óbvio. Óbvio. Sim, gente, tem. Sim, tem, com certeza. Tem muitos, por sinal. Exatamente. Sim, com certeza. Rosé dança melhor que a Lisa. Digitei e saí correndo. Não concordo. Eu discordo. Eu acho que a Rosé dança muito bem pra quem não tem o treinamento da Lisa. E talvez se ela tivesse o tempo de dança da Lisa, talvez ela fosse melhor que a Lisa. Mas não dá pra negar. A Lisa tem muita técnica. A Lisa tem muita ela história tem pra dança. Ela tem muito estilo dela também, assim. Tipo, é muito ela dançando. Sim, ela tem corpo de dançarina. Ela realmente é muito boa. Então, Rosé é exime, mas a Lisa é... Ainda acho que ela é mais impactante enquanto ela dança. Também acho. Liz e Jennie não são as melhores rappers dessa geração. De longe, existem várias melhores, como a Monbiur e a Soyeon. Eu concordo. Também. Eu acho que, igual eu falei, as meninas são muito... Quando a gente... Isso é muito controverso no canal. A gente elogia muito a rap line do Blackpink. Mas todo mundo fala, como é que vocês podem elogiar essas meninas, sendo que elas não são rappers? Porque pra serem rappers, vocês têm que escrever as próprias músicas. Compor e tal. Gente, a questão é que elas não têm liberdade criativa nenhuma pra isso, né? A YG não deixa. E elas são uma força gigantesca dentro do Blackpink. Então, quão maior elas seriam... Se elas pudessem, né? Exatamente. Entendeu? Mas assim, pra mim, a Soyeon é a melhor de todas dessa geração. Ela é brilhante. Ela é brilhante, porque além dela ter a liberdade criativa, ela ainda tem um flow que, Senhor do céu, Jesus. Não, e ela, ela é um gênio. Ela, ela é um gênio. Ela é um gênio. Ela é uma das melhores rappers do mundo. As coreografias da YG são fracas. Concordo. Perto das da Big 3, com certeza, é a pior empresa. As coreografias antigamente eram melhores que as de hoje em dia. Não sei porquê, mas todas me parecem iguais. E antes eram muito mais originais. Tenho saudade disso. Essa talvez seja a opinião que eu mais concorde. É, isso é uma coisa que a gente comentou A gente fala entre si direto. Cara, eu adoro as coreografias de hoje. Igual eu falo, tipo assim, em termos de técnica, a gente não perdeu nada. A gente talvez só tenha ganhado. Porque times como Seventeen e NCT, tipo assim, são monstruosos em dança. Mas a gente, querendo ou não, a gente sente falta de uma Zidra, tipo a de Lucifer do Shinee. Tipo aquelas coisas do leque de Shangri-La, do Vix. Ou aqueles dance break de um pulando em cima do outro, do BTS, por exemplo. Cara, quando você pega Into the New World, que é um debut de Girls' Generation de 12 anos atrás, cara. Tipo, já tinha dance break da Hill, sabe? Tipo,
era uma coisa que, tipo, eu conseguia ver. Nossa, quando a gente tem coisas tão lendárias, tipo, Wolf do EXO, sabe? Umas coisas tão maravilhosas no K-pop em termos de coreografia, que hoje meio que, se você me mostra um grupo rookie, eu consigo ver o talento individual dos meninos, mas eu não consigo ver a originalidade mais, igual eu via em certas coreografias. Eu acho que isso se perdeu muito. É, isso é real, a gente concorda. Yuna é a melhor solista do K-pop, atura ou surta? Não concordo. Eu concordo. Também. Eu acho que a Hyuna faz parte de um grupo seleto de pessoas incríveis, mas ignorar a Boa, ignorar a Samnin, ignorar a Taeyong, ignorar a Hyorin... Não, né? É muito complicado. IU. IU, principalmente. Não dá. Monstra digital da Coreia, não dá. É muito, pra mim é muito complicado. BTS era muito melhor em 2015, com conceitos únicos e quando davam mais valor aos seus vocais e raps originais. A Big Hit deixa eles cansados de tanto trabalho que às vezes nem são o jeito que eles gostam. Eu discordo. Eu discordo porque eu acho que agora o BTS tem muito mais deles ali do que antes. Eu também acho. Eu acho que eles podem ser muito mais quem eles são, quem eles gostam de ser realmente agora. A liberdade que eles têm é muito maior. A liberdade criativa que eles têm é gigantesca. Uhum. Eu acho que eles não teriam feito. Mas eu, particularmente, até falei isso, que eu sinto falta das eras antigas. Eu amava BTS nas eras antigas. Eu ainda amo hoje. Mas eu acho que são trabalhos muito diferentes também. É mais fácil. É uma coisa você comparar, sei lá, We Are Bulletproof com No. Que é uma coisa ali em parecência de época, em parecência de distância. Outra coisa é você comparar o debut deles com Boy With Love. É uma coisa muito diferente. São homens versus garotos. Então, é muito mais complexo que falar que, tipo, a BTS agora é uma bosta, antes era muito melhor. Sabe, é muito mais complexo que isso. É muito mais complexo que isso. Tem todo um amadurecimento deles como pessoa, amadurecimento deles como artistas. Descobrir realmente quem eles são. Eles envelheceram como pessoa, como... Não, é muito hoje, eu acho que eles são muito mais eles mesmos do que eles eram antes. Até porque eles são mais velhos. Eu concordo. Vejo muitas pessoas dizendo que K-pop não é só BTS. BTS nem é o melhor grupo, mas BTS é o grupo mais famoso. Não julga as pessoas por associar ao K-pop ao BTS, pois eles são sim mais conhecidos e merecedores desse reconhecimento. Eu concordo em parte, sim, porque eu acho que ninguém é obrigado a conhecer realmente os grupos de K-pop. Se a pessoa não tá dentro do K-pop, ela não é obrigada a conhecer outro grupo, a não ser o mais famoso. Sim. Então, realmente, a pessoa fala, K-pop é aqueles meninos, BTS, né? Não acho que não, seja também, errado isso, não. De jeito nenhum. É a mesma coisa a gente falar rock, Metallica, né? É, exatamente. A gente vai sempre associar um gênero musical ao nome mais famoso, isso é realmente normal. Só uma coisa que é muito importante é quando os artistas vão ser entrevistados, aí é outra história. Porque quando o artista é entrevistado, o entrevistador tem a obrigação de fazer a pesquisa dele e perguntar coisas sobre o grupo, exatamente. Não sobre o BTS, né? Exatamente. Como a gente vê que acontece direto o desrespeito e o descaso de pesquisarem sobre esse gênero só porque não é do eixo. Exatamente. Né? Não é o pop que a gente tá acostumado, mas uma pessoa leiga fala, o BTS, né? Cara, quantas vezes antes do BTS que a gente associava a cultura coreana a Gangnam Style? Eu sempre pensei assim, tão normal. Normal. O Jihyo tem um dos melhores conceitos do K-pop, um som que é só delas. Não conheço nada que se pareça com Han ou Lion, por exemplo. Concordo, elas são únicas, realmente. Eu acho elas perfeitas. Uma das coisas que a galera até fala, vocês falam tanto de ITZY e de Everglow, mas é porque a gente, tipo assim, esquece de mencionar de Jihyo, porque a gente acha que elas são tão singulares, que elas correm tão por fora, que... Não é falando que elas são melhores que ninguém, mas é porque elas são realmente... E outra coisa, elas têm uma coisa que ninguém... Nenhum grupo rookie de menos de 2 anos de debut tem liberdade criativa. Ninguém, nem homem, entendeu? Tem esse tanto de liberdade criativa, pouco tempo de carreira, então... É estressante essa rivalidade desnecessária que estão criando em cima das meninas ITZY e Everglow. Concordo. Concordo, qualquer rivalidade entre grupos é desnecessária, ponto. Cala a boca, Matisse, vocês fizeram ITZY versus Everglow. Mas uma coisa vocês têm que entender, que uma coisa, a gente faz os group battles pra gente dar nossa opinião pra vocês, porque a gente gosta de ouvir. A gente adoraria ver group battle no canal de outras pessoas. Sim, a gente assiste inclusive group battle no canal de outras pessoas. Sim, então, é só por causa disso, não é, pra criar... Não é pra criar até porque a gente nunca vai fazer group battle de grupos que a gente não ama igualmente. Nunca. Ou de grupos que... Nunca. É sempre muito difícil de escolher, a gente. Vocês acham que é fácil? Nunca. A gente chega aqui, senta e escolhe e escreve? Nunca. Não. A gente nunca vai fazer group battle de grupo que a gente não escuta. Pode ser um grupo ótimo, vocês pedem às vezes vários group battles que seriam incríveis, mas a gente não é próximo de, às vezes dos dois grupos ou de um grupo. Então, assim, não é nada contra, mas como é que a gente vai avaliar, tipo, química de um grupo se a gente nem conhece o grupo? É. Sabe? Então é por causa disso, gente. Então, assim, se vocês não gostam do quadro, não assistam, não é um quadro pra todo mundo, gente. Mas é pra quem gosta, tá aí. É um tipo de conteúdo na internet. Tem vários canais que fazem isso e a gente é um deles. As pessoas ainda amam o Seungri e perdoaram ele só porque ele é um idol. Se fosse qualquer idiota do mundo, todo mundo iria ficar contra. Sim. Concordo. Sim. Eu detesto OnlyFans,
que desmerece outros grupos. Sério, são esses projetos Chernobyl brasileirado e também internacional que fazem o K-pop ser tóxico. Eu concordo. Sim. Você não tem obrigação de gostar de mais de um grupo, gente. Não. Não tem mesmo. Você pode gostar de só um grupo e tudo bem. O problema é que o que tem que ter em qualquer relação do mundo inteiro é respeito. Sim. Se você gosta de só um grupo, tudo bem. Mas respeite os outros. Sim. Nossa, essa talvez seja uma das opiniões que eu mais concordo. Felizmente, gente. É porque quem é multifandom leva muito nas costas. Muito. E só a gente sabe e ter que ficar provando que você é fã. Pra pessoas cansa. Que literalmente que você não deve porra nenhuma. Cansa ficar provando que você é fã. Então você fica tipo, ah, então tá. Então foda-se. Então tá. É isso. Acho que Stray Kids tem sim a melhor rapline do K-pop. E não estou falando da quarta geração, não. A gente discorda. É, a gente discorda. Se fosse da quarta geração, a gente concordaria. Sim. Mas do K-pop todo? Não. Ainda não. Ainda eu não, acho que é um corpo de... É aquela coisa, são muitos... Eu acho que todo rapper melhora, gente. Uhum. Ninguém nasce sendo bom todo rapper. Todo mundo melhora. Pra qualquer um. Todo rap, quando vai contar, eu vejo documentário de rappers, até porque R&B e rap é meu estilo de música preferido. Foi o que me fez entrar no K-pop junto com estética de MV e dança. Não é nem vocal, essas coisas. Então, eu tenho muita propriedade pra falar, porque eu realmente escuto rap desde os anos 90, gente. Eu amo, eu já fui em shows de rap, assim, de vários artistas da gringa. Então, todos, pode pesquisar todos. Todos vão falar que eles eram bem medíocres em vista do que eles são hoje. E a gente pode ver isso na trajetória dos nossos faves. Entendeu? Quando a gente pega letras super bem elaboradas e no começo não era tão bem elaborado assim. Então, eu acho que os meninos vão se tornar um dos maiores raplines do mundo. Com certeza. Né? Porque eles já são tão jovens e tão exímios. Mas ainda tem, grosso falo, tem que ter ainda legado. Não. É. Ainda não. Na minha opinião, JYP possui um descaso com seus boy groups. Cara, essa opinião é gigantesca, ela fez um testamento, exatamente. Essa pessoa é perfeita. A gente vai deixar aqui pra vocês, se quiserem pausar, ler. Sim. Então, tá aí. Mas a gente concorda super. É uma das opiniões que a gente mais fala na vida inteira. A gente sempre fala isso. JYP não sabe lidar com o grupo masculino. Lida muito bem com o grupo feminino. Excelente. Pra mim é a melhor empresa para debutar mulheres. Sim, é perfeito. Tipo assim, eles sabem lidar muito bem com comebacks femininos. Sim. Masculinos, amados. Olha o GOT7, tipo assim, GOT7, por exemplo. Tinha tudo pra ser, tipo, literalmente... gigante. E não que o GOT7 não seja. Ele mas é ele podia. Ele tem potencial pra ser muito mais. Muito mais. Muito mais. Eu acho que o problema não é na qualidade dos trainees, que os trainees masculinos do 2PM, do GOT7, do Stray Kids são... Day 6. Nossa, só me foda. Gente, você consegue perceber isso. Olha a quantidade de promoção que Feel Special teve, que Fancy teve, e olha a quantidade de promoções que o Call In My Name teve. Gente, olha a quantidade de promoções que Ice teve. A galera, muito válido o ponto que a galera levanta também, que tipo assim, os últimos comebacks do Stray Kids são um pouco parecidos entre si. Então é verdade. E eu acho que um grupo tem uma identidade, até quando o povo fala tudo igual, eu acho que não é tudo igual, é identidade. Mas uma jogada de marketing pra um grupo Rook que tá vindo, quando a gente tem, sei lá, uns outros grupos Rooks aí, tipo um ATEEZ da vida. Um TXT, que tem um conceito super único, sabe? Sim, que toda hora bota uma coisa diferente, eu acho que falta... Porque não é, definitivamente não é o talento que a JYP tem, porque ele tem talento de sobra! E outra coisa, Day 6 é um grupo tão original, tão, tipo... Único, que deveria, sabe? Deveria dar mais atenção pra ele. Sim, cara, não, então assim, a gente mudaria muita coisa na forma que a JYP administra boy groups. Eu acho que sempre os boy groups da JYP estão, tipo, o terceiro lugar, entre aspas. É. Não é a sendo que eles tinham tudo pra ser o primeiro. Tá o primeiro. ATEEZ é o verdadeiro Rookie of the Year de 2019. Eu falei isso com o André Melo ontem. Eu tenho uma resposta já pronta pra isso. Foi que eu lembrei disso, mas eu falei com ele por causa que a gente tava conversando. Eu acho que se for em termos de campanha, ATEEZ, eles sempre colocaram comeback atrás de comeback desde que eles debutaram. Dois MVs era sempre, um contrastando com o outro. O álbum já tiveram. Já tiveram, eles já tiveram win. Vieram de uma empresa minúscula. Exatamente, eles já fizeram um turnê aqui no Ocidente, super lotada. Gente, a gente comenta entre a gente que ATEEZ tem tudo, tipo assim, pra correr uma trajetória tipo, parecida com a do BTS. Uhum. Vim de uma empresa pequena e, tipo assim, e vim por fora da curva e chegar lá no topo. Sim. Agora, se for olhar em questão de números, e vocês podem brigar com a gente, tá? Falar que é por causa de favoritismo, falar... Seria X1. Então, pra mim, seria um dos dois. Eu digo em questão de campanha, tipo, campanha, pontos corridos, campeonato brasileiro seria ATEEZ. Se for mata-mata, X1. Mata-mata, tipo, uma Copa do Mundo, X1, porque...
cara, mesmo com toda a controvérsia, com tudo que eles com passaram... Com centro lesionado. Eles venderem 20 mil lugares no debut showcase, quando a quarentena tava contra, supostamente contra o grupo, porque teve fraude pra caramba, e eles venderem 600 mil cópias no álbum de debut, sendo um dos maiores clipes MVs do ano. Sendo que lançou em agosto. Sendo que lançou em agosto. Não tem o que ser dito. Eles são... Então é ATZX1. Nossa opinião, tá? Não vem ofender, não, pelo amor favor, de gente, Deus. É só opinião. A gente não tá desmerecendo nenhum outro grupo rookie. Eles são maravilhosos. Pelo contrário, coloque uma coisa na cabeça. A gente tem dois motivos pra fazer vídeo de grupos nesse canal. Ou porque a gente ama, ou porque, tipo assim, vocês indicaram tanto que fizeram a gente amar. Se a gente não faz, não é porque a gente não gosta, é porque a gente não conhece. Exatamente. Entendeu? Então a gente já fez vários vídeos de ATEEZ, vídeos sobre X1, então é porque a gente gosta. A gente ama os dois, o grupo. A gente ama ATEEZ, a gente ama Evergold, a gente ama todos os grupos rookies dessa geração. Gente. Sim. São incríveis. Sim. Se a gente, mencionou um grupo aqui, é porque a gente gosta. É porque a gente ama. Entendeu? Tipo assim. Então, por favor. Red Velvet vai flopar se não tiver hits igual a Bad Boy novamente. Amor, flopar onde? No Ocidente? No Ocidente, sim. Na Coreia, não. Amado, Red Velvet flopada... É, não combina. Não combina, tipo assim, elas vendem horrores. Uhum. Elas são muito monstras de vendas digitais, então assim, não, depende, porque aquilo que a gente considera como hit aqui não necessariamente é um hit na Coreia e vice-versa. Então não tem como Red Velvet flopar, eu acho. Também acho. Não deveria assistir boy group com conceito cute. Eu discordo. Nossa, discordo totalmente. Até porque uma opinião, ou tipo, um popular K-pop opinião minha agora. O meu comeback preferido de Stray Kids até hoje é Gekku. Então, não acho, não concordo. Boy with Love do BTS é um conceito cute. Sim, e é perfeito. E é perfeito. E teve ao kill. Gente, teve uma menina, a Agatha, ela mandou um tanto de opinião popular legal, então a gente falhou algumas. Ela mandou muita coisa boa. Uma delas foi: gostar de apenas um grupo não faz de você K-pop. Concordamos. K-pop é tudo. É porque quando você fala que você é K-pop, você gosta do estilo musical K-pop. Exatamente. Então, tipo, literalmente, qualquer grupo que alguém apresentar pra você, você vai estar, tipo, super aberto. Você não vai ter resistência, você não vai achar... Porque, igual eu falo, eu me considero assim, eu sou K-popper e eu faço parte de alguns fandoms. Mas eu amo o estilo musical como um todo. Se você me chamar pra ir num festival de K-pop só com um grupo que eu nunca vi, eu vou. Eu vou, porque eu amo o estilo. E é capaz Exatamente. De eu sair de lá amando todos os grupos que eu vi, mesmo Real. Não tendo visto antes. Exatamente. Entendeu? Ser K-popper é isso. Entendeu? Ninguém tem obrigação de ser K-pop, você não. pode. Agora, se você faz parte de um fandom, você gosta daquele artista, ponto. É. Entendeu? Não existe fandom ruim, apenas pessoas no fandom que são ruins. Concordo plenamente. Gente, muita gente fica tipo assim, ai tá, o fandom é muito ruim. Tipo, calma, vamos lá, calma, vamos respirar. Pera. Não é o fandom que é ruim. Tem pessoas ruins no mundo. A diferença é que geralmente os fandoms que levam fama de serem mais tóxicos é porque geralmente eles são maiores, gente. Então, é proporção. É onde mais tem pessoas, mais gente ruim vai ter, mais gente boa também. Entendeu? Mas graças a Deus, eu acho assim, você atrai o que você transmite. Eu acho que você tem que entrar no fandom e procurar o seu grupinho. Procurar Sim. as pessoas que têm a convicção parecida com a sua. Os valores parecidos com os seus. Eu, graças a Deus, aí também a gente anda com as pessoas que têm a mesma visão de mundo que a gente, nos fandoms que a gente pertence. Então, aquela coisa, vai procurar a pessoa que pensa que nem eu sei, mesmo se for todo mundo tóxico, gente. Você tá junto, e se a gente for legal, você tá junto, aí você foda-se. É. Não fica tipo assim, não falar, eu não vou entrar em tal fandom porque ele é muito tóxico. Não, cara, o fandom não é tóxico. Tem algumas pessoas ali. É só você ficar na sua, ou encontrar pessoas do seu grupinho. Sim. Vai encontrar os seus semelhantes, que é isso. Eu abomino as empresas debutarem idols com menos de 17 anos. Discordo. Eu discordo. Eu acho tenso quando você, tipo, debuta com 12, 13 anos. Aí eu acho mais... Agora, 17, você já tá com quase 18 ali. E eu acho que em casa extraordinário, se você cuida bem daquela criança... Sabe? Dá um tratamento que realmente que ela merece, que ela Digno. Precisa. Porque imagina um SHINee sem Daemin. Um BTS sem o Jungkook. Sabe? Não tem... Eu acho que se você sabe dar suporte necessário pra aquela criança, que eu achei bonitinho vendo Mama, as minhas doites que são de menor tendo que sair depois da meia-noite. Os meninos do TXT. Então, se você faz isso dentro da lei, faz a pessoa trabalhar dentro da lei, não interessa que ela ainda é adolescente. Eu acho que dentro da lei você pode, porque eu não vou privar um filho meu de ser cantor só porque de ele ainda viveu o sonho dele. E nós temos muitos cantores aqui no Ocidente que, gente, foi mais ou menos nessa idade aí que Exatamente. Eles estouraram. Exatamente. Taeyeon é um dos idols mais talentosos e completos que a SM já debutou. Com certeza. Com toda certeza. Taeyong é Deus pra mim. Ele é perfeito. K-rap deveria ser mais valorizado. Sim! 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 X1 e IZ*ONE foram as piores temporadas de Produce. Não chegam aos pés do 101 e IOI. Discordo veementemente. Eu discordo muito, muito mesmo. Eu vou falar até uma popular K-pop opinion. Eu acho que foram as temporadas mais fracas em nível de... talento bruto dos trainees, porque as duas temporadas vieram com pessoas muito novinhas.
entendeu? IOI, né, tipo, a primeira temporada, a segunda de produtos, os trainees, eu acho que assim, a média de idade, a galera já era mais velha, então, consequentemente, teve mais tempo de treinamento, ou até mais maturidade pra aguentar as coisas. Então, de talento bruto, eu digo assim, essa pessoa você pode jogar em qualquer grupo. Foi um dos motivos que os meninos sofreram tanto hate, porque tinha muita, muita gente que tinha treinado 2 meses, sim, três sim. meses, que tinha 15 anos, exatamente. 16 anos. Mas no final das contas, as temporadas, ao longo da temporada, os trainees foram melhorando tanto. E cara, formaram grupos incríveis, e o que eu acho mais lindo... Tiveram músicas originais incríveis, as duas últimas temporadas tiveram músicas maravilhosas. E o que eu acho mais incrível é que, tipo, principalmente eu, que vi literalmente todas as temporadas, e eu, a gente fez as resenhas de Produce, do X101, o último, é que o que Produce, às vezes, faltava em talento bruto, assim, recompensava com, tipo, interações. Eu nunca vi uma família tão grande igual eu vi nesses últimos Produce. Literalmente, teve gente que debutou no One-on-One que a gente não tinha visto... Interação. Em tela, pelo menos. Interação de negócio, e a gente ficou sabendo que os meninos viraram group mates, e aí a gente viu a interação deles enquanto One-on-One e tal. Agora, no Produce, todo mundo já era família. Tipo, os 20 finalistas, todo mundo estava bem. Então, não importasse a lineup que você ganhasse, mesmo se fosse seus preferidos ou não, você ia estar ganhando uma família. Ia ser família. Você tava vendo ali que todas as interações deles eram verdadeiras. Todo mundo se amava. Então, eu acho isso muito lindo. Então, o que é pior pra você? Pra mim, é bom igual, se pá, melhor. Então, Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não odeiem a gente. Por favor, gente. É só opinião. As pessoas não podem ter opinião. O nosso canal é literalmente, tipo, o lugar, eu acho que mais... tranquilo pra você expressar a sua opinião. Você pode expressar a sua opinião no respeito e no amor que a gente vai... A gente literalmente não liga, sério. Não, é sério mesmo. A pior coisa que você pode ser é um robô, sabe? Tipo, não poder pensar, porque as pessoas... Sabe? Isso pra mim que é uma verdadeira ditadura. Você não poder falar o que você pensa com medo do que as pessoas vão falar. Exatamente. As pessoas têm que te respeitar. Então, comenta aqui embaixo o que vocês acham dessas opiniões, as opiniões de vocês também. E, gente, liberdade. Não se importem com que os outros vão, tipo, vão cair em cima de você. Não, cara. Se você falar no respeito e no amor, você não tá fazendo mal pra ninguém. Exatamente. Então é isso, gente. Um beijo. Annyeong! Amamos vocês. Obrigada por sair. Obrigada, gente. Vocês são lindos.